Ronald, benvindo a Swansea. How excited are you to be here? Obrigado. Tô muito motivado. Tipo, é sonho estar aqui na Inglaterra e a expectativa minha é muito grande e tô sempre motivado para poder fazer feliz o torcedor do Swansea City. What was it about Swansea that made you want to come here? Foi o que motivou mais foi saber que eu ia vir para a Inglaterra. Como eu disse, é sonho de criança estar jogando na Inglaterra e hoje, graças a Deus, consegui estar aqui e espero ser feliz. You've been shown around the facilities. What have been your first impressions of the training ground? Fui recebido bem. A estrutura do clube é impressionante ver essa estrutura e estou muito feliz por estar aqui. Espero ser feliz no dia a dia, mas também nos jogos. E é, como eu disse, é impressionante essa estrutura. Tipo, não tinha passado por isso no Brasil e nem na parte da Europa, mas essa estrutura é muito grande e espero ser feliz aqui. For those who might not have seen you play, how would you describe yourself as a player and what do you think you can bring to the team? Espero trazer alegria. É o que mais preciso também, trazer alegria pro grupo e pro torcedor também, tipo, ser objetivo, fazer gols, dar assistência e é isso que o time precisa e o clube. Minha característica como extremo é no avançado, sou um para um bom, ataco muita profundidade, sou rápido, sou veloz e espero dar muita dificuldade para a equipe adversária e eu sei que eu vou dar muita dificuldade e alegria no um para um quando for finalizar também. You've had 18 months playing in Portugal. How much did you learn from your time playing in Europe? Trouxeram muitas coisas boas. Tipo, hoje eu sou um atleta mais crescido. A Europa me ensinou várias coisas, não só extra-campo, mas sim fora de campo. E espero fazer o que eu venho fazendo lá aqui também, me adaptar o mais rápido possível aqui no país de Gales, para mim poder estar o rápido possível com a equipe. And finally, what are your hopes personally and as a team for your time in Swansea? Espero ajudar a equipe, não só também o Swansea City e o grupo também, trazer alegria, mostrar para mim no extra-campo que eles podem contar comigo e poder também ser feliz aqui no Swansea City com o acesso na Premier League, que é também um sonho meu também, conquistar isso. Obrigado. Obrigado. Thank you.